Começamos mais um provador na Zara para mostrar para vocês algumas peças interessantes para comprar no próximo dia 22 no saldo. Vou começar já com essa blusinha que eu achei super bonitinha. Ela tem essas texturas, é uma blusinha assim de algodão, que vocês sabem que é bem bacana ter no armário. Ela tem essa manga de camisa. Tô mostrando aí mais detalhes para vocês verem da textura dela. Tem essa tonalidade assim de verde bem clarinho, que é super fácil de combinar no dia a dia. É uma tonalidade assim de verde oliva bem clarinha. Ela tá custando R$ 279,00, eu peguei ela no tamanho XS, é uma peça que fica mais ampla no look, como vocês podem ver. E eu combinei ela com essa calça jeans que eu achei lindíssima, a tonalidade de jeans dela é bem bacana. Eu peguei ela no tamanho 34 e ela tá custando R$ 259,00, ela ficou bem certinha ali na minha cintura, ficou bem certinha ali na região do quadril também, do bumbum. Nas pernas a modelagem dela é um pouquinho mais larga e no quadril um pouquinho mais justinha. Eu particularmente ainda gosto de calça um pouquinho mais larguinha do que essa, mas ela não ficou apertada nem nada. Ela também tem a barra um pouquinho mais curta ali, mais cropped, que dá para usar com tênis, dá para usar com loafer, dá para usar com sandália, enfim, é um look assim muito prático, muito fácil, bem dia a dia mesmo. Agora eu vou mostrar para vocês esse blazer que eu achei lindíssimo ele é um blazer cropped nessa tonalidade assim de vermelho bem vibrante bem tomate ele ficou bem certinho no corpo tem aquele detalhezinho ali em preto e prateado mas é bem discreto também o botão dele é um botão, assim, forrado, que eu acho de excelente qualidade. E, sinceramente, eu fiquei com muita vontade de comprar esse blazer no saldo. Se ele estiver disponível, eu acho que eu vou acabar pedindo ele e depois vendo se realmente ele combina bastante no meu armário, se fica interessante com as peças que eu tenho. Ele tá custando R$ 479,00. Eu peguei ele no tamanho XS, que é o meu tamanho de blazer, vocês já conhecem. Realmente, o XS, ele fica bem certinho em mim e eu combinei ele com essa camisetinha básica branca de algodão com decote ali redondo também super clássica para ter no armário bem interessante também eu uso bastante essas camisetinhas vocês sabem no meu dia a dia realmente quebra bastante o galho essa aí eu peguei no tamanho xs e ela custa 79 reais, acredito que vai entrar na promoção também e a calça que ficou bem justinha no corpo eu peguei ela no tamanho 34 custa 259 reais como eu comentei para vocês eu gosto de calça um pouquinho mais larguinha então eu pegaria ela no tamanho 36 eu acho que ia ficar bacana também no corpo mas eu adorei esse look usaria tranquilamente assim colocaria aí um loafer ou um tênisinho acho que ia ficar bem interessante realmente eu não sou muito fã de blazer cropped mas nesse look eu achei que ficou super bonito comenta aí o que, que você achou se você acha que, que esse blazer deve fazer parte da minha wishlist da Zara, agora eu coloquei a camisetinha assim para vocês conseguirem ver nesse look. A manguinha dela também tem um detalhezinho mesmo da gola. É uma camisetinha que tem um pouquinho de elastano, então, para quem gosta que acha mais confortável, mostrei o preço para vocês ali: custa R$79. Peguei no tamanho XS. E eu combinei com essa calça que eu achei super bonita na modelo ali no cabide. Porém, em mim, eu acho que ela não ficou bacana. Ela ficou um pouco justa na minha cintura. Porém, a modelagem dela nesse modelo assim bem masculino, com umas pregas ali na parte da frente, ficou meio empapuçada. Ela custa R$ 279,00. Peguei no tamanho XS. Mas, realmente, eu acho que essa modelagem não me favoreceu. Adorei a cor dela de verde. Eu acho esse verde super bonito também, bem tradicional. Do inverno, mas eu acho que essa modelagem não fechou pra mim, sabe? Eu não, não compraria essa calça. Mas para quem gosta de calça ampla e talvez tenha um formato de corpo diferente do meu, talvez fique interessante também. E agora eu coloquei essa jaquetinha. Esse cardiganzinho, né? Que é super bonito. Ele é em veludo, todo bordadinho. Achei super bonita essa peça, tanto para usar no dia a dia, como também para ir numa festa. Eu acho que fica bonito. É aquele veludo que pega bastante pelo, então você vai ter que ter um cuidado a mais ali com ele. Ele tem um decote ali redondo. Coloquei com a mesma camisetinha branca que eu já estava usando no look anterior, só para vocês verem como é que ele fica no corpo. Achei bonito. Só que a modelagem dele é uma modelagem um pouquinho mais larguinha, uma modelagem um pouco mais solta que não me agrada tanto, acho que não fica bem no meu biotipo, mas é uma opção para quem não é tão fã de blazer, gosta de peças um pouco mais soltinhas no look. E eu coloquei com essa calça no tamanho 36, uma mom jeans. Ela tá custando R$ reais Eu achei lindíssima. Só não levei porque realmente a fila tava imensa da Zara. Mas eu achei que ela vestiu super bem no corpo. Ela ficou muito parecida com a calça que eu já tenho, uma Jeans. Que já tá bem velhinha. Eu tô querendo trocar ela. Mas já tá na minha wishlist essa calça. E com certeza ela vai ser uma opção para mim na promoção. E se por acaso acabar esgotando ou não chegar a entrar na promoção, eu vou acabar comprando no preço cheio mesmo, porque é uma peça que eu uso muito. E agora eu tô vestindo esse blazer que vocês já viram no meu vídeo de comprinhas essa modelagem. Eu vesti ele para ver se realmente ele ficava um pouquinho mais amplo em mim. Ou se era aquela outra peça que tava com problema. Ele é um blazer assim, alongado, um blazer super bonito, porém, a manga dele é uma manga muito larga, muito comprida. Então, tem que fazer ali a barra da manga, tem que levar na costureira. Ele tá custando R$ 479,00. Peguei ele no tamanho XS, que é o meu tamanho, mas eu acho que realmente ele precisa de um ajustezinho. A calça, tô usando a mesma calça que eu já estava usando no look anterior, gostei realmente muito dela. tô mostrando novamente a etiqueta para vocês verem. tô usando o tamanho 36, aquela minha outra calça é o tamanho 34, então acho que reduziu um pouquinho a modelagem. O blazer na parte de trás ficou super bonito, ele é um blazer assim mais acinturado, então deixa a gente com um corpo bem bacana mesmo. Só não gostei ali da manga ser um pouquinho mais ampla, ficar um pouco maior em mim, então ter que fazer ajuste. É uma peça um pouco mais cara, às vezes compensa e às vezes não compensa levar na costureira, só se realmente amou muito, acho que vale a pena. Agora eu vou mostrar para vocês uma camisa branca que eu acho super essencial também ter no armário. Se você gosta de peças assim mais delicadas, essa é uma ótima opção. Ela tem uma modelagem bem tradicional dos botões ali na frente. A manga dela também tem botões, uma gola assim de camisa realmente. E ela tá custando 279 reais Eu peguei ela no tamanho XS. Acho que ela ficou bem certinho para mim. É difícil encontrar na Zara camisas que não ficam assim oversized. Realmente a Zara faz bastante essas modelagens mais oversized. E eu prefiro as que ficam mais certinha no corpo. Coloquei ali com a mesma calça para vocês verem o quanto essa calça... É bacana de se ter no armário porque ela vai com tudo: vai com blazer, vai com casaquinho, vai com camisa. Realmente é uma peça bem bacana. E eu adoro essa combinação de camisa branca com jeans. Acho que fica super elegante, tanto para usar com tênis quanto com loafer também uma botinha ou uma sandália no verão. Agora eu vou mostrar para vocês uma opção de vestido. Vocês sabem que eu estou atrás de vestido, porém é realmente muito difícil encontrar vestidos lisos que me agradem. Tô vestindo esse aí que ele tem uma textura um pouquinho diferente, essas folhagens no tom de verde claro, no tom de verde escuro. Achei bem bacana. Ele não é uma peça muito acinturada, porém eu acho que ele acompanha bem o formato do corpo, ele não fica assim tão amplo quanto aqueles outros vestidos com várias camadas que estava se fazendo bastante no verão. Esse aí ele tá custando R$ 279. Reais, eu peguei ele no tamanho XS. Eu acho que o tamanho tá adequado para mim. Acho que o comprimento também é bem bacana. Ele é um pouquinho mais compridinho na parte de trás do que na parte da frente. Dá para usar talvez ele com cinto também fique legal, mas eu acho que com uma jaquetinha jeans ou uma jaquetinha de cor e botinha fica bem legal também para quem gosta de estampas. Eu acho que é uma boa pedida pra comprar agora na promoção da Zara. E agora eu vou mostrar para vocês esse blazer fora do provador. Eu escolhi colocar os blazers fora porque realmente o provador estava muito cheio. Então eu coloquei esse blazer nesse tom assim mais violeta, ele tem os botões dourados. Porém eu achei que ele ficou um pouco grande para mim na manga. Ele tem o um botão dourado com fundo em preto que eu acho que sinceramente deu uma pesadinha no blazer, mas isso é questão de gosto. Na parte de trás ele ficou tranquilo, ele ficou bonito. Porém ali na manga ele tem uma modelagem um pouco maior. Esse aí eu peguei no tamanho XS, ele tá custando R$ reais, É aquela modelagem bem tradicional da Zara, mas eu vejo que dependendo da peça, dependendo do tecido, ela vem um pouquinho mais ampla ou um pouquinho mais ajustado no corpo, então vale a pena você provar direitinho para ter certeza de qual fica melhor para você e agora eu vou mostrar para vocês esse colete que eu achei lindíssimo não tem nada a ver com o look que eu tô usando né tô usando com uma camiseta, com um loafer usaria ele tranquilamente com uma gola alta eu acho que ia ficar super bonito é uma qualidade excelente eu achei o acabamento dele muito bonito realmente é um colete assim bem amplo bem grosso com tecido bem bacana ele também não é um colete assim super baratinho ele tá custando R$ 599, reais, peguei no tamanho XS. Vi que também tem a versão dele em preto, mas esse tom de camelo, vocês sabem que eu sou apaixonada, então resolvi provar ele nesse tom de camelo, para quem mora em regiões um pouco mais quentes, assim que não usa casacão, acho que é uma boa pedida apostar num colete assim pra ficar bem bacana pro inverno. E é isso, esse foi o provador Nazara. Eu espero muito que vocês tenham gostado e eu trago no próximo vídeo mais looks para mostrar para vocês.